Olá, minha querida Goiânia, olá, meu querido estado de Goiás. Está começando mais um Nossa Gente aqui pela Fonte TV. Canal 5 para a Grande Goiânia, canal 4 para quem tem net, canal 16, Águas Lindas em torno de Brasília, canal 9, Anápolis em torno e logo, logo chegando em Itumbiara, em torno de Itumbiara, chegando um pouquinho também no Triângulo Mineiro. Bom, para tratar hoje de um assunto muito específico, que é a questão da unidade das igrejas. E nós vamos falar, evidentemente, sobre Márcia para Jesus também. Eu estou recebendo aqui o presidente do Conselho de Pastores de Goiânia e do Ministério Luz para os Povos, o apóstolo Sinomar Fernandes. Recebo também o presidente da Igreja Assembleia de Deus, Ministério Betel, pastor Gentil R. de Oliveira, e o bispo da Igreja Fonte da Vida, Moza Moraes. Vamos tratar de um assunto muito bacana. Se eu fosse você, convidava muita gente para assistir aí, tá? Por que que as igrejas muitas vezes não são unidas, são mais separadas do que unidas? Por que que é tão difícil a gente ver o povo de Deus se unir? E quando se une, e aí? Bom, tem poder, tem força. Em um minuto eu volto com os meus convidados. Bom, e das diversas interpretações da palavra de Deus surgiram várias denominações religiosas. Mas o fato é que hoje, na opinião da maioria dos cristãos, há um movimento forte para trazer uma certa unidade em torno daquilo que o apóstolo Paulo fala, né? Uma só fé, um só corpo, uma só igreja, um só Deus. Põe na tela. Os nomes, os costumes e a linha de pensamento muitas vezes são diferentes. Atualmente, diversas denominações compõem a Igreja brasileira. Ao longo da história do cristianismo no Brasil, essas disparidades chegaram a causar uma certa divisão. Mas para alguns líderes, há um mover de unidade no seio da Igreja. Essa unidade é muito importante para o povo de Deus, para a cidade, para o nosso segmento, até onde nós vamos demonstrar a nossa força, a força do segmento, mostrar aquilo para que nós viemos. A Igreja Evangélica ela tem feito um grande papel na sociedade, onde a Igreja ela tem defendido o bem mais precioso que nós temos, que é a família. Nós defendemos com unhas e dentes. Os otimistas apontam os eventos organizados por diferentes denominações como um sinal de que o momento é de união. Em junho deste ano, evangélicos de todo o Brasil se uniram em um ato em Brasília por liberdade religiosa. Mais de 70 mil pessoas participaram do encontro, que aconteceu em frente ao Congresso Nacional. Na capital de Goiás, o Desperta Goiânia, realizado em julho, reuniu mais de 50 mil pessoas em um culto a céu aberto que aconteceu na Praça Cívica, região central da cidade. Cerca de 52 igrejas participaram do evento. Para o bispo Jonathan Silveira, da Igreja Luz para os Povos, todos esses encontros só contribuem para o fortalecimento dos evangélicos. É através da unidade que nós conquistamos, que nós crescemos. Ela é um grande desafio, né? E nós precisamos de ter iniciativas de unidade, precisamos romper barreiras para conquistar essa unidade que é tão importante para o corpo de Cristo. O pastor Josué Gouveia, presidente da Assembleia de Deus Ministério Vila Nova, lembra que a Bíblia ensina que a unidade deve ser uma realidade do cristianismo. Nós, como Igreja do Senhor, nós somos um corpo. E o corpo, ela tem vários membros, né? Cada um tem a sua função. E a igreja é isso, a igreja não é as paredes, é os templos. A igreja somos nós, somos corpo. A igreja é essa igreja que vai subir para o céu, é esse corpo. Nós temos várias placas de igreja, mas a igreja de Cristo é uma só. Bom, para tratar sobre essa unidade e por que que ainda tem muita gente que não entra nisso, quais as dificuldades, e agora parece que há um novo mover nesse sentido, eu estou recebendo o apóstolo Sinomar Fernandes, da Igreja Luz para os Povos, recebo também o pastor Gentil Oliveira, da Igreja Betel, Assembleia de Deus Ministério Betel, e o bispo Moza Moraes, da Fonte da Vida. Bom, eu vou começar então aqui pelo apóstolo Sinomar, que é uma pessoa que há muito tempo luta e muito pela unidade
comunidade aqui da igreja evangélica, no modo geral, em Goiânia. Apóstolo Nomar, qual a importância das igrejas derrubarem os seus muros que separam e se unirem? Nós estamos atendendo o grande sonho de Jesus de ter uma só igreja. A igreja está muito fragmentada, está muito dividida. Isso não é de todo ruim, porque se nós nos aproximarmos, dando as nossas mãos, nós teremos, inclusive, N opções, teremos igreja para todo gosto, vamos dizer assim. Uhum. O importante é que os nossos corações estejam realmente convertidos um ao outro e nós estejamos trabalhando a mesma proposta de conquista, nunca colocando nossos canhões na direção da igreja amiga, da igreja irmã, mas sempre na direção do inferno, não é? E fazer de tudo para andarmos de mãos dadas, porque nós temos um grande desafio, que é a conquista da nossa cidade, da nossa nação, e isso é impossível a não ser através da unidade da igreja. Então, a unidade é chave, é básica para isso. E essa unidade pode demonstrar uma força, não só, a gente sabe da importância espiritual, mas uma força natural para a igreja também, para se posicionar em questões que lhe são caras? Lógico, o meu primeiro pastor, eu me lembro, ele dizia o seguinte: se o boi soubesse a força que tem, não seria domado. Então, nós somos hoje mais de 50, entre 50 e 60 milhões de evangélicos. Agora, você imagine se todos nós estivermos unidos, trabalhando o mesmo objetivo, caminhando na mesma direção, se todos nós trabalharmos a mesma proposta, nós podemos, inclusive, aqui em Goiânia, ganhar a cidade em 4 anos. E eu tenho uma proposta para isso. E eu creio que é plenamente possível. Mas se cada um de nós edificar o seu próprio reino, às vezes até em detrimento do reino do seu irmão, nós não chegaremos a bom termo nunca. Ficaremos nos degladiando. E cada um pode ter um sucesso local, mas o sucesso global, total, é que é importante e este é o sonho de Deus. Então, hoje eu tenho aqui, por exemplo, o Gentil, que é um grande amigo, um grande companheiro, e eu fico muito feliz de saber que ele está bem, que a igreja dele está crescendo, não é? E não teria dificuldade nenhuma de trabalhar qualquer projeto dele, desde que seja com a visão de conquista da cidade, da nação. Então, o Mozart, eu conheço desde menino. O pão de açúcar era cupim, quando eu te conheci. Não é? Faz muito tempo, é uma pessoa maravilhosa, boníssima. O seu pai, não é? Quando eu comecei na fama, ele começou na 72. Não é? Nós éramos de 24, 25, 26 anos. Então, um grande amigo. Eu tenho uma aliança, aliança com teu pai. Não é? De conquista. O César, Deus abençoou, cresceu. Hoje nós somos ministérios grandes que nasceram em Goiânia. E eu fico muito feliz de ver que Goiânia é um nascedouro. E esta proposta de unidade que está nascendo aqui em Goiânia, ela vai se estender para a nação, sem dúvida alguma. Pastor Gentil, deixa eu jogar um pouquinho de óleo nessa fogueira aí. Por que que existem, então, tantas denominações? Por que que Deus permitiu que existissem tantas denominações se Deus queria que fosse uma igreja só? Inicialmente, Bispo Fábio, eu quero cumprimentá-lo pelo seu programa, pelo trabalho que você faz, pelo brilhantismo que você representa os evangélicos, tanto na Assembleia como nas atividades da igreja. Cumprimentar aqui o apóstolo Sinomar, um amigo de longa data. Cumprimentar meu companheiro e amigo Mozart, que eu tenho o privilégio de tê-lo como amigo. E dizer a todos vocês que estão participando deste programa que falar de Cristo é uma bênção. Fazer parte de uma igreja é um privilégio. Viver a vida cristã é algo que às vezes a gente não consegue nem descrever. O que é necessário é a gente começar a pensar na grandeza do reino. Infelizmente, muitos de nós, pastores, entramos num processo de competição, quando, na verdade, nós temos que entrar num processo de parceria. Ao invés de nós ficarmos aí competindo entre igreja A, igreja B e assim por diante,
nós temos que somar para um foco importante, que é evangelizar as pessoas, ganhar pessoas para Jesus. Até porque o inferno está unido, né, pastor? Claro, o inferno se une contra a igreja, e a igreja às vezes perde força nessa competição que às vezes trava entre elas. Voltando ao assunto abordado, quando você perguntou por que tantas igrejas, eu acho que isso faz parte do propósito de Deus. Porque você analisa as pessoas, cada um tem uma corrente de pensamento, cada um tem uma maneira de viver. Então, as igrejas vão surgindo à medida que vão dando oportunidade para essas pessoas se acomodarem dentro daqueles propósitos. Por que é que algumas pessoas deixam uma igreja aqui, vai para outra igreja lá, essa coisa toda? É natural, é a identificação pessoal de cada um. Então, Deus, eu penso que estabeleceu isso como propósito dele, para que nós pudéssemos ter a igreja visível, porque a igreja invisível, ela é formada de crentes participantes e vivendo dentro da igreja visível. Não quer dizer que todos os membros de uma igreja visível, que tem uma denominação, que todos ali são realmente cristãos convertidos. Ali nós temos cristãos verdadeiramente convertidos, temos cristãos que estão passando pelo processo da conversão, crescendo a cada dia, temos cristãos ali que nunca vão se converter, são convencidos só que é bom estar ali, convenceu de que é bom ir à igreja, é bom cantar louvores, é bom ler a Bíblia, é bom ouvir uma mensagem, é bom conviver com os cristãos, mas não foram convertidos. Mas dentro de cada igreja visível, nós vamos ter sempre os bons convertidos que vão subir, que vão morar com Jesus, que vão para desfrutar da salvação eterna e que são verdadeiramente cristãos. Agora nós, os pastores, é que temos que trabalhar como estratégia de nunca criar competição, nunca querer que a sua igreja seja melhor do que a outra, compreender que todos nós somos cristãos, servimos ao mesmo Cristo e somos parte da igreja do Senhor. Igreja que o próprio Jesus disse, edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Então, se o inferno se une contra a igreja tem que se unir contra o inferno. Esse trabalho que fizemos agora recentemente em Goiânia, foi uma prova cabal de que a união da igreja, a unidade da igreja, vai fazer uma grande diferença para Goiânia, para Goiás e para o Brasil. Bispo Moza, pegando até uma frase que o pastor Gentil falou, que nós não podemos viver em competição, vou até acrescentar, nós devemos viver em cooperação. Como é que a gente faz para que as igrejas deixem de... Porque a gente não pode ser hipócrita também, ainda existe um pouquinho de competições aí, né? Puxa de cá, puxa de lá. Como é que a gente faz para que a liderança seja mais cooperativa e menos competitiva? Muito bem, uma pergunta excelente, uma oportunidade muito boa de falar com você, ouvinte, que desse programa maravilhoso, ao qual eu quero parabenizar o deputado Fábio Souza, e sinto honrado estar aqui ao lado de pessoas tão importantes como o apóstolo Sinomar, nosso amigo, pastor Gentil também, nosso amigo. Em primeiro lugar, assim, eu gostaria de esclarecer, deputado, que Deus deu a determinadas pessoas, hoje líderes, como o apóstolo César Augusto, uma visão. Por exemplo, o apóstolo César Augusto recebeu de Deus a visão de que ele tem que implantar a igreja em todas as regiões da face da terra, todos os países. Então, foi uma visão que Deus deu para ele. Outros líderes recebem de Deus uma incumbência de ser um evangelista, de pregar e não edificar igreja, como Deus deu ao apóstolo César. Deus deu ao pastor Gentil a visão que ele leva para a igreja dele, e isto torna, e eu concordo com o pastor Gentil, quando ele diz que isto faz com que Deus, ele abençoa determinados segmentos, e isto não é ruim, isto é bom, porque estamos edificando para quem? Para o corpo de Cristo, estamos edificando para Jesus, que é o corpo de Cristo, a igreja. O que acontece? Quando há uma grande manifestação, como nós vamos ter agora, por exemplo, a marcha para Jesus, nós estamos presenciando o quê? Uma unidade das igrejas. Então, não tenho dúvida que, neste momento, o apóstolo Sinomar, o pastor Gentil, outros pastores de Goiânia, outros líderes, outras denominações estão empenhadas para que esta marcha seja uma expressão do reino de Deus aqui em Goiânia. E isso está acontecendo. Isso, para mim, é unidade.
Não há aqui uma competição. Então, há momentos que há competição. E isso não é bom, isso é ruim. Mas hoje, o povo de Deus em Goiânia está dando claramente, mostrando para Goiânia que nós estamos unidos nesse projeto, como no projeto da Praça Cívica, posso ser nomear. Lógico. E o projeto da Praça Cívica, é bom até falar, que aconteceu em julho, foi assim, a organização foi rápida. Um mês, acho que foi até menos que um mês. Uns 25 dias. De divulgação e a mobilização, 50 mil pessoas, assim, a expectativa menor, eu acho que tinha umas 70 mil pessoas por lá. Aí, né, numa divulgação rápida, praticamente no boca a boca, e fez isso. E eu volto a perguntar, posso tomar, se a igreja se unir, alguns posicionamentos nossos que não são caros, que estão, por exemplo, sendo discutidos politicamente, nacionalmente falando, a igreja vai mostrar força. Sabe por quê? Porque o que o político tem medo? O que liderança tem medo? É de gente, é de povo, né? Se o povo de Deus entender que se unir, o senhor concorda com isso ou não? Lógico, só vou reportando aqui a sua colocação, do Mozart. Se tudo que as nossas denominações sabem a respeito de Deus, se nós conseguíssemos ajuntar todo esse conhecimento, ainda não é a totalidade de Deus, porque Deus é infinito. Então eu penso assim, pastor Mozart, que Deus se revela um pouco aqui, um pouco ali, um pouco acolá, um pouco aqui. E quando nós somos fiéis ao nosso chamado, Ele abençoa a todos. Mas nós ainda não sabemos tudo de Deus. Então, nenhuma denominação pode dizer, descobrir tudo a respeito de Deus. É a revelação ter total. A revelação total. Isso não existe, entendeu? Então, eu tenho um chamado específico. Inclusive, dentro desse chamado está a conquista de cidades, não é? Eu prego isso há mais de 30 anos, não é? Então, eu acho que vou morrer pregando sobre isso e gostaria muito de ver a minha cidade conquistada. E estamos caminhando a passos largos para ver isso se materializando. Agora, se nós tivermos em Goiânia 1000 igrejas trabalhando um projeto de conquista, o mesmo projeto, eu te garanto que em 4 anos nós conseguiremos ganhar a cidade de Goiânia para Jesus. É importante ressaltar, apóstolo, que essa unidade da igreja, ela começou na base. E ela chegou nos últimos tempos na cúpula, nos pastores. Isso é importante enfatizar. Porque anteriormente, a Assembleia de Deus fazia um evento, tinha gente de todas as igrejas lá participando. Os pastores, meio afastados, meio arredios. A Videira faz um movimento, todos os crentes participam. A Luz para os Povos faz um movimento, todo mundo os vai. Os crentes de Goiânia inteira estão presentes. É. Quer dizer, então, essa unidade começou de lá para cá. É verdade. Isso tem um efeito extraordinário, porque o próprio membro começa a cutucar o pastor dele. Pastor, o senhor não vai. Só o senhor está fora. Só o senhor não estava lá. É verdade. Gostaria de ter visto o senhor lá participando. Então o pastor começa a se sentir incomodado de ficar meio distante. E a minha oração, meu pedido a Deus, é que isso torne uma realidade tão gloriosa. E eu creio que todo último domingo de julho nós vamos dar uma demonstração clara disso aí, fechando os templos num domingo à noite, isso é inédito no Brasil, e aconteceu justamente em Goiânia. Você vê que os meios televisivos do Brasil inteiro apresentaram isso aí. Nós estávamos num dia em que no Rio de Janeiro estava o Papa reunido com milhões de pessoas, e aí quais foram os dois eventos religiosos mostrados pelos meios de televisão daquele dia? O evento do Rio de Janeiro com o Papa e o evento dos evangélicos nesta unidade. Veja que Deus está presente. Nós sempre tivemos dificuldade de divulgar os nossos eventos nos meios de comunicação. Ainda mais na concorrência. Uma hora daquela. É. E nós nem fomos pedir, porque a gente já sabe que tem dificuldade. O mais pedir impressionante pra ninguém. Mas que eu ouvi depois dos pastores, porque algumas igrejas tiveram dificuldade de fechar por causa de arrecadação. O que Deus fez na vida das igrejas que aceitaram o desafio, fecharam e foram para a praça. Houve um milagre nessas igrejas. Isso é uma prova cabal de que Deus cuida do seu povo, da sua igreja. Nenhum pastor
no dia 27 de julho de 2014, precisa temer fechar sua igreja, porque Deus vai te honrar, Deus vai te abençoar. E isso é algo inédito na história da igreja mundial. E nós vamos ainda, Gentil, conseguir fechar todas. Todas as igrejas de todas as denominações, em pleno domingo. Não sei para onde nós iremos em Goiânia, porque é muita gente. Mas nós vamos nos reunir ainda de mãos dadas, clamando a Deus por um poderoso avivamento que está chegando aí. O senhor queria falar também? Eu ia dizer o seguinte, pegando aqui a fala dos dois, quando determinado evento está acontecendo, seja igreja A ou igreja B, hoje não tem como mais o líder da igreja impedir o seu povo de ir. Até feio. É até feio, e é aí que o povo vai mesmo. Então, em eventos como esse agora da marcha, não adianta, né? Apesar que eu estou vendo, tá nítido que todos os pastores estão esforçando para isto, mas o pastor que não esforçar para o povo ir, eles vão independente do líder. Ontem, inclusive, o Ivan está ali, que está comigo, um pastor nos dizendo que vai boicotar a marcha, porque a marcha é da fonte da vida. Eu acho isso muita infantilidade. Porque a marcha é da fonte, é do conselho, é sua, é minha. A marcha é nossa. Eu estou chamando até os católicos para participar. Se adora Jesus, tem que ir. Graças a Deus. A marcha é do povo de Deus. Graças a Deus pela empresa. Porque a Fonda Vida tem uma televisão para promover a marcha. Ué. Amém. Graças a Deus. Eu estou usando todo o mecanismo que eu tenho para promover a marcha. Você também. Claro. Na televisão, no rádio, todas as formas. Eu acho que isso não, ainda existe, mas vai acabar, se Deus quiser. Né? Bom, eu vou para o intervalo e depois eu vou falar sobre isso, sobre a Marcha para Jesus. Esse evento já acontece no mundo inteiro, começou lá na Inglaterra, chegou no Brasil já há 20 e poucos anos. E agora, vamos depois, pela segunda vez que o pastor Gentil organizou uma muito bem feita aqui há um tempo atrás, e agora nós vamos fazer mais uma Marcha para Jesus. Eles vão comentar um pouquinho sobre esse evento que vai acontecer aqui em Goiânia. Bom, gente, Goiânia será palco no próximo dia 12 de outubro de um grande evento religioso. É o maior evento religioso que acontece no Brasil, se você juntar todas as marchas para Jesus, que já acontece em outras cidades brasileiras. Por exemplo, Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba tem uma marcha para Jesus fantástica. Milhares de pessoas irão se reunir no centro da capital para celebrar o nome do Senhor Jesus. Veja nessa reportagem um pouquinho do que está sendo preparado para esse grande evento. A exemplo do que já aconteceu em outras capitais brasileiras, Goiânia se prepara para realizar a Marcha para Jesus. No dia 12 de outubro, milhares de pessoas de diversas denominações religiosas estarão reunidas no evento, que começa às 14 horas. O percurso já foi definido pela organização da marcha. Os participantes irão se encontrar na Praça do Avião, no setor aeroporto. De lá, seguirão pela Avenida Tocantins, em um trajeto de cerca de 1,5 km. Após percorrer toda a Avenida Tocantins, os participantes da marcha irão se reunir aqui na Praça Cívica, onde acontecerão shows e pregações. Milhares de pessoas em um só propósito: louvar e falar do amor de Jesus. O nosso ponto de encontro será às 14 horas, ali na Praça do Avião. Então todo mundo vai se encontrar na Praça do Avião. O trio elétrico já vai estar ali no início da Tocantins, e ali vai ser o ponto de partida, né? E o trio elétrico vai levar os pastores que vão ministrar, que vão pregar, e eles vão falando ao público do trio elétrico, as pessoas vão indo atrás do trio elétrico na Tocantins, até chegar na Praça Cívica. Os líderes evangélicos de Goiás e de todo o Brasil já confirmaram presença no evento, como o apóstolo César Augusto, apóstolo Estevão Hernandes, apóstolo Sinomar Silveira, bispo Marcelo Crivella, bispo Rodrigo Barbosa, pastor Gentil Oliveira, pastor Josué Gouveia, pastor João Queiroz, reverendo João Antônio de Araújo, além dos pastores Abigail de Almeida e Oídes do Carmo. Espero que vai ser uma potência enorme, porque vai reunir muita gente da Grande Goiânia, muitas mil pessoas ali, vai mostrar para os goianienses a união
dos evangélicos, e até você, não evangélico, é um dos convidados a somar conosco. Acho que todos nós temos as nossas igrejas, nossos ministérios, e nós temos pessoalmente objetivos, metas, mas quando é um tema que interessa a todos, eu vejo os esforços das lideranças, dos pastores, em somar numa unidade para conquistar Goiânia para Cristo, o estado de Goiás, e dar um exemplo à nossa nação. O pastor Silas Malafaia, que também vem à capital para participar da marcha, convocou os goianienses para o encontro. Olha aí, povo abençoado de Goiás e de Goiânia. Eu vou estar na Marcha para Jesus, aí no dia 12 de outubro. Leva sua igreja, faça uma caravana, vai ser lindo. Vamos declarar que Goiás e o Brasil pertencem ao Senhor Jesus. O senador Magno Malta também estará no evento. Eu quero convidar você para participar conosco da Marcha para Jesus, dia 12 de outubro. Muito louvor, muita adoração. E vamos revelar a nossa inconformidade contra a violência, contra o aborto, contra o abuso de criança. E vamos pregar paz nas ruas. Vem pra cá porque você é nosso convidado. A marcha também irá contar com a participação de grandes nomes da música gospel, como Thales Roberto, vou dizer quem sou eu, Antônio Cirilo, e não há outro como tu. Banda Pedras Vivas, será que vou cantar? E Disco Praise. A expectativa é que 150 mil pessoas estejam presentes na marcha. É um momento especial, um momento único para a nossa cidade, porque existe um anseio da população, né? E principalmente também do povo evangélico. Hoje a gente conseguiu, para essa Marcha para Jesus, reunir o máximo de número de igrejas, todas as igrejas, denominações que a gente conversa, que a gente tem falado, todo mundo animado, querendo participar. É um evento realmente do povo de Deus. Já tem gente se preparando para a marcha. Eu acho que a expectativa é de conversão, né? Uma expectativa de conversão, de salvação, de trazer Jesus para o coração, principalmente da minha família. Eu quero que a minha família esteja lá, profetizar que Goiânia é do Senhor Jesus, porque eu acho que está precisando, que a violência está cada dia mais avançada. E é isso, é quebrar mesmo essa maldição dentro de Goiânia. Olha, a Marcha para Jesus é um evento que começou na Inglaterra, começou em Londres e já espalhou por todo o planeta. No Brasil acontece a maior marcha que tem registro, que em São Paulo reúne cerca de 2 milhões de pessoas todo ano lá. É gente demais, meu Deus do céu, um mar de gente. Aqui em Goiânia, o pastor Gentil organizou, depois o senhor me lembra a data direitinho, mas foi em 2005, se eu não me engano. Eu organizei a marcha 2 anos, foi em 2005 e 2006. Eu podia falar para a gente como é que é a experiência da marcha? Bom, esse evento, ele é assim, emocionante, é um evento muito tocante. Quando as pessoas estão na rua, marchando, gritando pelo nome de Jesus, proclamando num ato profético a vitória de Deus para a cidade, porque está escrito na Bíblia, se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face, eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados, sararei a sua terra. E é isso que Deus faz. Então a Marcha para Jesus é um evento emocionante para quem faz a marcha, para quem participa, para quem fica das janelas dos prédios assistindo, ele sente arrepios, manifestação da glória, amém, de Deus onde estão. Pessoas são curadas. Sabe que muitas pessoas, Bispo Fábio, colocam num pedaço de papel nome de pessoas, propósitos, coloca dentro do tênis, coloca no bolso e marcha com esse propósito. E os milagres são os mais. Depois que passa a marcha, são tantos milagres que são contados que a gente fica impressionado. Então nós fizemos 2 marchas já em Goiânia, foram marchas extraordinárias, nós fizemos um trajeto maior, na época a gente saiu da Praça Cívica, desceu a Avenida Araguaia, pegou a Paranaíba, subiu a Tocantins e o povo realmente provocou assim, um barulho santo na cidade. E veja que o barulho das multidões sempre fez grandes mudanças. A Revolução Francesa, por exemplo, aconteceu por causa do barulho da multidão. O barulho do Pentecoste movimentou o mundo inteiro, que estava ali em Jerusalém, participando de festa, a coisa toda. Quando ouviu aquele barulho, o que é isso? Foi lá e viram os apóstolos, os discípulos e os cristãos falando em outras línguas, ficaram impressionados. Então, os cristãos precisam compreender que essa marcha para Jesus não veio por acaso.
ela acontece há mais de 20 anos, e aonde ela chega, ela empolga a cidade, ela movimenta a cidade, ela traz um ânimo novo para o povo, porque todos ali são despertados a crer verdadeiramente que o cristianismo é um movimento que começou lá no, na sepultura vazia, do túmulo vazio de Jesus. Nunca parou de crescer. Começou com Jesus sozinho, que chamou mais 12, que chamou mais 70. Depois você vai ver mais 120 e tanto, depois mais 500 e tanto. E alcançou o mundo inteiro. E a marcha veio justamente para despertar o povo do mundo inteiro para reconhecer o valor do cristianismo e a importância de declarar ser um crente, ser um cristão. Apóstolo Normar, eu, esse dia para trás, eu fui falar com os pastores, com alguns pastores, né, numa reunião, e eu dei um exemplo bíblico sobre a marcha. O exemplo que eu usei, que eu achei, foi de Jonas e Nínive, que eram 3 dias, ele podia atravessar a cidade, ele atravessou em um dia, e a sua pregação, a sua ministração levou uma cidade inteira a se arrepender, inclusive o rei veio e se arrepende, enfim, e muda todo o desígnio da cidade. A marcha pode fazer isso também, porque com um cristão, que era Jonas, né, fez isso, imagina milhares na rua. O Espírito Santo está em você, em mim, no Gentil, no Mozart. Agora, a unção coletiva, ela é poderosíssima, a unção coletiva. E a unção, quando ela é liberada, ela atinge realmente as pessoas. E nós acreditamos que 200 mil pessoas, aí, como nós estamos esperando, orando e clamando pela cidade, vai produzir um efeito espiritual inimaginável, não é? Nós vamos resistir o espírito de violência, o espírito da prostituição, da mentira, da falcatrua, todos esses espíritos, e nós estamos crendo que depois da marcha para Jesus, do dia 12 de outubro, algo inusitado vai acontecer em nossa capital. Estamos crendo nisso porque quando o povo de Deus invoca o seu Deus, ele se levanta do seu trono e ele vem, e ele age, e ele opera. Como disse o Gentil, se esse povo clamar pelo meu nome, eu vou sarar a sua terra, não é? Eu vou intervir, eu vou fazer alguma coisa. Agora, John Wesley, ele dizia, Deus só opera na terra em resposta às orações. Então, a importância da oração coletiva é muito grande. Nós acreditamos, então, que todos aqueles que estão nos vendo nesta hora não podem, no dia 12, a partir das 14 horas, ficar em casa. Você precisa, com a sua família, a sua igreja, leve o seu pastor, nem que seja amarrado, mas leve, não é? Porque vai ser importante para a nossa cidade, para a nossa capital, para o nosso estado e, por que não dizer, para a nossa nação. Amarre-o em nome de Jesus. Amarre-o. Inclusive, por ser o dia 12, um feriado, é importante que as pessoas desistam de ir para o sítio. Desistam de ir para um lugar. Caldas Novas, Goiás, Perinópolis e assim por diante. Fica em Goiânia. Porque aqueles que ficarem, sim, aqueles que participarem, não deixa ninguém nunca em casa, não deixa ninguém em casa, não, vamos todos. E veja que nesta marcha nós vamos ter a presença de Silas Malafaia. Isso aí é algo inédito. Nós já fizemos várias marchas, só nós mesmos. Agora estão vendo as pessoas de fora. Silas Malafaia presente, o Estevão Hernandes presente, Crivella, o Cirilo, né? O ministro Crivella. Renascer Preise cantando. Renascer Preise nunca cantou em Goiânia. Esse Thales Roberto cantando, esse homem está movimentando as multidões. Eu gostaria de ter uma garganta igual ele tem, uma garganta de ouro dessa. E cada um na sua. Tudo isso eu acho reunindo. Que você deve continuar pregando o evangelho. Não cante. Tudo isso reunindo para que nós possamos impactar a cidade de Goiânia. Então, todo o povo de Deus, nós estamos unidos. Luz para os povos, Assembleia de Deus, Fonte da Vida, Videira, Batista, Presbiteriana e todas as denominações, que são muitas em Goiânia, todos juntos nesse propósito. Marchar para Jesus debaixo de uma só bandeira, a bandeira, amém, dos evangélicos, a bandeira, aleluia, do povo de Deus. Eu quero até sugerir, bispo,
que nós criássemos uma bandeira a nível nacional para representar os evangélicos. Oh. Um dia desse um pastor me chamou, disse, por que nós temos a bandeira desse movimento, daquele movimento, e não temos uma bandeira dos evangélicos? A bandeira da sugestão, peixe, hein? Pensa no peixe. Você tem que ter o peixe presente, a cruz presente, a Bíblia presente. Criar uma bandeira, para essa bandeira ser a bandeira. Tem as bandeiras do sem terra, do sem teto, e nós não temos uma bandeira para os evangélicos. Então a gente pode lançar em Goiânia uma bandeira. Em cada igreja, fazer se expandir poderíamos pelo ter uma afora. Cópia. Claro. Um exemplar da bandeira. Bom, eu vou perguntar, o pessoal já está pedindo para eu terminar o programa aqui, que o tempo já está escasso, mas uma última pergunta para o Bispo Moza. Bispo Moza, é uma festa, a Marcha para Jesus é uma festa, então o pessoal que está em casa... Por exemplo, o pessoal mais velho pode ir tranquilo, porque não é uma coisa só para jovem. Tem muita gente que tem isso, pensa isso, ah, é coisa de jovem e tal, não vou porque vai ser barulhento e tal. É uma festa que pega tanto criança, eu vou levar meu menino de 5 anos, né? Minha neném de 4 meses vai estar marchando junto com a gente lá. Né? Vai marchar no carrinho, mas vai estar marchando com a gente. Então pode levar desde criança até uma senhora idosa, um senhor idoso, pode participar, porque é uma festa. Vai ter segurança, vai ter uma tranquilidade inteira em cima disso aí. Né? Eu queria que o senhor falasse um pouquinho disso. Que bom, né, a gente ter essa oportunidade ímpar de estar discutindo um tema de suma importância como este. Antes de responder ao deputado Fábio Souza, eu quero externar aqui a minha alegria em participar desse processo da marcha, em estar na marcha no dia 12 de outubro, a partir das 14 horas, ali na Praça do Avião. Gente, isso é inédito para a nossa cidade. Vai ser um movimento que, eu creio, que vai mudar a história da nossa cidade. E a palavra de Deus diz que nós devemos orar pelas nossas cidades. Porque quando nós oramos pela cidade, há paz sobre a cidade. E havendo paz na cidade, haverá paz aonde? No seu coração, na sua família, na sua casa. E a multidão vai expressar essa presença de Deus nesse dia 12 de outubro na Marcha para Jesus. E você, não importa a sua idade, respondendo a pergunta do deputado Fábio Souza, não depende da sua idade, você pode participar, seja de um ano a 120 anos, você está livre para estar conosco na marcha. Vamos fazer um grande movimento para expressar o reino, a glória do reino de Deus aqui na face da terra. Seria interessante também que as pessoas preparassem maneiras especiais de manifestação. Cada um cria. Cria uma viseira, pinta o rosto, arruma aí uma vestimenta. Fazer uma camiseta especial, camiseta, bandeiras, cartazes para ficar segurando na mão. Falar o que quiser, que eu amo Jesus, que Jesus é o Senhor dos séculos, coisas assim, para que nós possamos manifestar assim. Porque mesmo que esteja organizando, o povo tem uma criatividade impressionante, né? Cada um cria alguma coisa. E faz parte da festa, né? Quando você faz isso. Cria também a fantasia que quiser, põe na cabeça, veste no corpo e vai para a marcha. Só queria fazer uma sugestão, levando assim a mensagem. Para não xingar o governo, nem a presidenta, nem o governador, a nossa marcha nem não tem essa finalidade. Isso. Nem o prefeito. Nós queremos exaltar a Deus, glorificar a Deus e entronizá-lo na nossa cidade. A marcha não é um protesto, né? A marcha é uma manifestação pacífica de um povo que tem alegria de ser cristão e quer anunciar Jesus. E Jesus estará ali com a mão estendida para manifestar poder e graça na vida de todos. Eu agradecer a presença do apóstolo Nomar no programa. Obrigado, apóstolo. Uma alegria, deputado, pastor, bispo Fábio. E seu amigo, é o mais importante. Pela oportunidade, seu belíssimo programa, nossa gente. Sempre que for convidado, estarei aqui com muita alegria. Obrigado, pastor Gentil. Obrigado pela participação no programa também. Eu que agradeço. Um prazer muito grande participar do seu programa, falar com todos os seus telespectadores e proclamar a todo o povo de Goiânia para não só participar da marcha. É um falando com o outro. Vamos fechar as nossas casas, levar toda a família, falar com os vizinhos, falar com todas as pessoas, fazer desta festa um acontecimento marcante na vida desta cidade. E que Deus possa abençoar de maneira especial o povo de Deus, que seja um povo ordeiro, um povo pacífico, um povo feliz, um povo abençoado, e que você a cada dia possa dizer que em Cristo você é mais do que vencedor. Bispo Moza, obrigado pela participação.
Obrigado, deputado Fábio Souza. E até dia 12 de outubro, a partir das 14 horas, na Praça do Avião. Você é o nosso convidado especial, aliás, convidado especial do convidado especial, que é Jesus. Dia 12 de outubro, Marcha para Jesus. Obrigado pelo carinho. Segunda-feira eu tô de volta. Tchau, tchau.